A maior parte dos super-heróis de Marvel e DC Comics se demonstra um masséter com um masséter enorme. E esse masséter, muitas vezes, não é só porque os super-heróis são malhados, mas é porque eles demonstram um design muito ligado ao bruxismo. E o bruxismo, pela questão, bruxismo e apertamento, pela questão do perfeccionismo. Super-heróis normalmente são perfeccionistas. E ao serem perfeccionistas, eles começam a desenvolver um travamento, um apertamento na questão estomatognática, fazendo com que eles venham a desenvolver um masséter hiperdesenvolvido. Quer ouvir mais um pouco acerca disso? Você é um super-herói? Eu sou. Para minha família eu sou. E não desenvolvo bruxismo, até porque eu sei as saídas para a vida e não sou perfeccionista. Roda a vinheta, Isabela, para a gente entender isso mais de perto. Bruxismo, bruxomania, bruxista, apertamento, são palavras utilizadas, sinônimos utilizados na questão da DTM, na questão da disfunção da articulação temporomandibular. Eu costumo dizer que no Rio de Janeiro tem um bloco chamado Simpatia é Quase Amor. E assim como simpatia é quase amor, disfunção já é quase doença, ou praticamente é a própria doença. Infelizmente, muitos de nós, médicos, dentistas, fisioterapeutas, biomédicos, farmacêuticos, enfermeiros, etc., não vemos a disfunção como doença, mas vemos a disfunção como algo que pode ser ainda tratado, porque ele vai se desenvolver com relação à doença. Mas com relação à disfunção temporomandibular, ela é uma das 7 causas possíveis onde o sistema nervoso autonômico está desregulado. Então ela precisa urgentemente ser tratada. E eu tenho visto muitos pacientes pós-CV19, tenho visto muitos pacientes envolvendo bruxismos, tenho visto muitos pacientes extremamente perfeccionistas, achando que o mundo só vai funcionar se ele for perfeito, né? Se o trabalho que ele fizer for perfeito. Eu lembro de uma médica, amiga, que a gente estava conversando acerca de um determinado assunto, eu falei, eu vou fazer assim assado. Ela diz, não, se não for o cozido e o ensopado, não vai funcionar, porque o cozido e o ensopado é perfeito. Eu falei, olha só, primeira coisa que você tem que aprender, o feito é melhor que o perfeito. Por que muitas pessoas param e travam na vida? Porque simplesmente elas não fazem, elas esperam o momento de fazer de uma forma perfeita. E o prefixo per é o máximo que se tem na língua portuguesa e no latim com relação a algo que extrapole. Então, o bem feito, o feito, o perfeito. O perfeito me leva ao perfeccionismo, o perfeccionismo leva ao travamento dos masséteres temporais e pterygoideus mediais e laterais, principalmente à noite. Com isso, o paciente passa a desenvolver uma coisa chamada bruxismo. Muitos, então, dos nossos pacientes bruxomaníacos ou bruxistas são pessoas que tendem a ser perfeitas. E, infelizmente, essa perfeição pode levar o paciente ao narcisismo e, com isso, ele achar que tudo que não é espelho não é bom. Esse bruxismo, então, pode ser tratado com a terapia neural. Em primeiro lugar, tirando-se o paciente da fase aguda, colocando-se o neuroterapêutico em cada um desses músculos, pterigoideu lateral, pterigoideu medial, o masséter temporal, de maneira que haja um relaxamento, que haja liberação de ácido lático, que haja, com relação a esses músculos, uma reestruturação, uma reposturação, para que a mandíbula possa ter dias melhores e a ATM possa também desenvolver trabalho melhor do que ela vem fazendo. Então, por isso é muito importante que nós entendamos que o perfeccionismo muitas vezes leva ao bruxismo, que muitas vezes é um elemento que está ligado à DTM. E como? Simpatia é quase amor. A gente sabe também que disfunção
é com as doenças. Infelizmente, os heróis da Marvel e da DC Comics são perfeitos demais, por isso eles desenvolvem essa DTM, por isso tem masséteres enormes, não só porque eles malham ou porque gastam horas das suas vidas nas academias, mas porque a perfeição, infelizmente, estão levando eles à disfunção temporomandibular. E isso a terapia neural trata, e trata muito bem. Fez sentido para você? Espero que você tenha gostado e continue com a gente na prática da terapia neural em gotas, sensacional, onde a gente está juntos, e eu agradeço a oportunidade de termos ficado juntos nessa gota muito interessante.